chamo Tatiane, sou líder e empresária do Distrito Iluminar da distribuição Constelação. Estou passando aqui para compartilhar com você um pouco da minha história na Tupperware. Há 9 anos atrás, fui convidada para me tornar uma consultora e por várias vezes eu disse não. Eu tinha medo de encarar esse desafio. Eu tinha medo de buscar clientes que não me pagassem. Eu tinha medo de não conseguir pagar meus boletos e entre tantos outros medos que vocês também podem ter. Então eu falo que no começo meu maior desafio foram os meus medos, que eram muitos. Hoje, depois desses 9 anos, eu tenho superado muitos medos, muitos desafios, mas hoje eu sou uma pessoa mais confiante. Eu enxergo sempre o lado bom de todas as trajetórias. Quando eu sou desafiada a algo, às vezes eu ainda penso com medo. Porém, eu sei que se eu tiver aquela superação, meus resultados serão outros. Meus resultados serão cada vez melhor. Hoje eu sou uma pessoa confiante, alegre, determinada, focada no meu trabalho, focada no que eu gosto de trabalhar em casa, com a minha família. Então isso me faz uma pessoa feliz todos os dias. Sempre que eu acordo, sempre que eu levanto, eu falo assim: agradeço a Deus pelo novo dia que Ele está me dando, pelo novo presente, e penso: qual será nosso desafio de hoje que nós vamos superar? Nem sempre eu consigo chegar ao meu próprio desafio, meu próprio objetivo, mas eu encaro tudo com muito amor, porque eu faço e trabalho com aquilo que eu gosto muito, com a Tupperware, que é uma empresa que eu amo. Quando eu fui informada pela minha líder mãe que eu já estava pronta para ser uma líder empreendedora na Tupperware, tive vários pensamentos, mas isso me fez voltar lá atrás, de quando eu não queria tentar porque eu tinha medo. Aí é onde a gente para e pensa, reflete sobre a vida. Reflete que se eu não tivesse aceitado ser consultora, eu jamais teria tido aquele convite. Eu jamais estaria ganhando o que eu estava. Eu jamais teria conhecido pessoas incríveis como eu conheci. Então eu vi que ali era um grande passo que eu estava dando para um futuro ainda melhor. Que aquilo que eu tinha desejado lá no começo, tentar, mesmo com medo, estava me provando que eu estava no caminho certo e que eu não desisti por conta dos meus desafios. Minhas conquistas no Tupperware são inúmeras. Primeiro, que eu aprendi que os meus medos, eles não são ruins para mim. Pelo contrário, eles me fazem desejar ainda mais a conquistar aquilo que eu tanto quero. E no Tupperware, já tive muitas conquistas, como super seminário, conhecer a fábrica no Rio de Janeiro, andar de avião, participei de um treinamento evolução em São Paulo, conheci São Paulo, a capital que eu ainda não conhecia. Eu também fui qualificada para o super seminário de 2018. E lá no super seminário, quando eu presenciei os reconhecimentos daqueles líderes, empresários e distribuidores, foi algo tão marcante para mim assim que eu desejei. Eu até comentei com a minha empresária mãe na época, Marilda, eu falei assim: nossa, eu desejo um dia estar neste palco. E aquilo foi algo que eu alimentei no meu coração. Em 2019, eu fui novamente qualificada para participar do Super Seminário em 2019. E quando eu estava lá, eu fui reconhecida como a terceira baronesa da Tupperware Brasil, ou seja, a terceira melhor empresária em crescimento percentual dentro do período de qualificação. E aquilo foi uma resposta ainda maior. Foi algo que falou dentro de mim assim: Tati, você está no caminho certo, você sabe fazer, faça cada dia melhor. E em 2020, tive outra surpresa. Fui qualificada como a quarta baronesa da Tupperware Brasil dentro do período de qualificação. Recebi o mesmo título. E ali eu vi que aquilo que a gente quer, a gente tem que desejar. E além de desejar, você tem que mentalizar, se imaginar naquele posto, se imaginar com aquele salário, se imaginar já conquistando, tendo aquela conquista, porque isso vem de dentro para fora. Isso brota da gente. Queridos consultores, vale muito a pena se tornar um líder de sucesso na Tupperware. Se eu não tivesse sido líder, eu jamais teria conhecido esses lugares e participado de treinamentos incríveis. E também não teria a independência financeira da qual tenho. Então, desejo muito que você aceite, diga sim para o futuro que a Tupperware tem para você. Vamos juntos? Vem ser feliz na Tupperware? Venha se superar na Tupperware? Uma frase que eu gosto muito. Eu gosto do impossível, porque lá
lá a concorrência é muito menor. Quem disse isso foi o Walt Disney, e através dela que eu tive forças e acreditei que hoje eu poderia estar. Vamos juntos buscar o impossível para sua vida. Grande abraço, gratidão.